Oi, gente, meu nome é Emily Fernanda e essa aqui é minha irmã de Emily. Juliane, de tananana. Jesus de Souza. Hoje no vídeo de hoje nós vai fazer isso online. Nós vai precisar de cola, tinta guache. Água barricada. É. E vai botar um pouquinho de brilho pra ficar brilhoso. Brilho Então, rosa, gente. Nós já abriu aqui pra adiantar. Já abriu. A cola é opcional. Por que é opcional, Fernanda? Opcional é que você pode escolher qualquer cola. E se vocês tiverem mais... Se vocês quiserem mais, você pode pegar da cola grande. Que é, eu não sei quanto é, mas acho que é desse tamanho. Mais ou menos desse tamanho. Só que eu vou usar desse tamanho aqui. Mas vai colocar um pouquinho e depois eu vou colocar. Toma aqui na cola. Pode pegar assim mesmo. Vai. Sempre. Todo dia, toda hora, em casa, no carro. Tá linda. Levante aí. Cuida. Levanta aqui. Olha. Tá bom, Fernanda? Não, tem que botar muito. Levante. Gente do céu. Ui, chega, fez bolha. Pronto. Tá legal. E agora nós vamos botar tinta guache. Tinta guache. Nós vamos escolher a vermelha. Vai, abre aí. Abre aqui. Gente, tem da maior, só que nós tá pegando da pequena. Nós tá botando tinta pra botar cor. Fica bem bonito. Então, deixa pra botar também com o rosto. Vai, bota isso. Vira. Vou botar pouquinho pra pigmentar. Tá bom, Fernanda. Tá bom? Tá bom. Não. Olha, gente. Oi. Mexe aí. Espera ainda. Gente, não vai ficar mexendo muito. Mexe. Deixa eu mexer mais. E nós vamos botar aqui a água borrifada. Ui, botei muito. Gente, eu acho que não vai ficar vermelha. Espera aí. Vai ser o meu rosinha. Um rosazinho. Vai cair, eu acho. Agora nós vamos botar glitter. Glitter, todo mundo ama glitter. Gente, tem que ter muito. Ui. Botei muito. Assim, ó. Gente, olha. Tá ainda tem muito? Botei muito mesmo. Agora tem que ter muita paciência. Mexer. Pode pegar. Gente, é que eu tava fazendo, botando aqui, ó. Ô, Fernanda desastrada. Gente, vai ficar pequena, mas eu prometo que quando eu fizer de novo, vai sair bem maior. Sai da frente. Deixa eu mexer agora. Gente, você já vê muita diferença. Tá engrossando muito. Gente. Vai ficar pequena, né? Gente, não esqueci de avisar, não precisa colocar muita água borricada. Ui. Olha como tá. Oh my god! Mexe. Você vai correr também. Ai, gente. Uou! Uou. Ai, meu Deus, eu amo muito fazer esse vídeo. Gente, esse tá sendo o melhor vídeo. Gente. Ai, deu vontade de pegar logo, né? Eu tô ansiosa. Eu vou botar mais brilho. Gente, não vai ficar brilho.
Tô tacando um brilho. Espera ainda. Só tá aí. Gente, é muito difícil tá assim. Quem me bota mais um pouco de brilho? Por favor. Tá pegando, Gabi? Vai. Olha, gente, olha. Gente, Uau! posso pegar? Não, agora não. Vai, vai. Pois aí. Assim, ó. Vai mexendo então, vai mexendo. Gente, Vai, bota aí. É só um pouco, viu, que tá bom? Tá bom. Não. De quem é isso daqui? Ai. Gente, tá fazendo bolha. Gente, ó, não tá nem no chão. Ou seja, Aqui, quem olha, tô. expulsa da sua vida como se fosse uma compra. Ai, meu Deus. Mexe, mexe, mexe com as mãos. Mexe com os pés. Eu tô cansada de ser rejeitada. Não era pra ter falado de Me olhem como uma criminosa. Oi. Chega de slime. Gente, Eu não faria o mesmo. Simplesmente olha. Tá passando. Posso tocar? Gente, gruda um pouco, É. mas... Não posso tocar? Podem. Mas eu acho que se botar na geladeira, ele para de grudar muito. Também acho. Chega de soltar. Ai, meu Deus do céu! Eita! Gente, não é meu. Gente, então... Ui, Também. tá bom, mas não vai mais coisar. A gente vai botar na geladeira, né, agora? É, talvez, mas vai ver aí. Ui. Depois você vai tirando. E? Espera ainda, viu? Finalmente consegui o que queria. Toma. Mas vai me Meu Deus. matar. Meu Deus. E sem ter que dar satisfação a ninguém. Gente, ela está grudando. Vamos vai botar na geladeira pra ver se para de grudar. Ai. Oh my God. Cameron, pode parar de gravar ali. Vá. Tchau, tchau, gente.